Salve, povo! Sabe quem, né? Marcão do Cipó, é nóis, mano. E aí, firmeza? Mostrar um trabalhinho aqui, ó, que eu acabei de concluir aqui. Quer dizer, acabei nada, tô na metade ainda, né? É que primeiro tem que pintar as peças por dentro, né? Para depois dar continuidade ao trabalho. Cara, hoje, sexta-feira, dia chuvoso, meio friozinho. Mano, a melhor coisa que eu fiz na minha vida foi essa gambiarrazinha, essa estufazinha minha aqui. Cara, tá me ajudando demais. Tá me ajudando demais. Aí, ó. Tudo pintadinho por dentro. Todo pintadinho, bonitinho. Bastante tinta para não descascar, que isso não vai ser invernizado, né? Por dentro a gente não inverniza, né? E aí tem que ter bastante material, né? Aí, ó, tudo feitinho, bonitinho, bastante tinta. Mano, você é louco, foi mais de quase uma lata aqui de tinta aqui nessas peças todas, cara. O importante é ficar bom. Zero. Aí, que bonitinho, ó. É isso aí, ó. Tem mais uma outra pecinha aqui, ó. Mais uma outra menina aqui, ó. É isso aí, ó. E o nosso amigo aquecedor. Mano, eu tenho que aumentar o preço dessas pinturas, mano. Porque pintar no frio não vira, cara. Você tem que meter o aquecedorzão aqui, senão o bagulho não vira, mano. O nosso amiguinho aqui ajuda demais. Então é isso aí, ó. Mostrando aí o trabalhinho pra vocês aí, ó. É o que eu já falei em outros vídeos. Mesmo com chuva e frio, dá pra trabalhar. É só querer, né? Beleza? Mostrando aqui o espacinho, a gambiarrazinha nossa aqui, que ficou muito boa, ajuda demais. Tudo fechadinho, tudo bonitinho, tá vendo? Só o cheiro que é foda, que eu ainda não fiz ainda um exaustor aqui, né? Mas vai saindo o arzinho aqui, ó, pela janela e boa. É isso aí. Mascarazinha aqui no nariz e boa. Então é isso aí, beleza? Mostrando aí o trabalhinho pra vocês aí. Valeu, fui, tchau!